Eu tinha assim na minha vida assim um momento bem, uma distância muito longa de Deus assim. Eu via Deus no céu e eu aqui na terra achando que podia fazer o que eu queria. Assim, eu vivia mais ou menos de acordo com o momento, né? Um momento meu, se fosse de diversão, eu tava divertindo, não tava muito ligando porque era certo ou era errado, entendeu? Em 2010, eu estava aqui em casa e um vizinho meu me chamou perguntando para mim se eu conhecia a TV Novo Tempo. E eu disse que não, ele tinha trocado a antena dele e sintonizou no canal Novo Tempo. Perguntou para mim se eu conhecia a TV Novo Tempo, eu disse que não. Ele pegou e me orientou o número do canal, eu sintonizei na TV e comecei a despertar um interesse na programação. O primeiro programa que eu assisti foi o Na Mira da Verdade. Nesse programa, o que me chamou muita atenção foi aquela disputa, né, do pessoal, o público em casa, pela internet, por telefone, por SMS, mandando mensagem, perguntando assuntos sobre a Bíblia. E eu via que ele ficava todo preocupado lá, folheando a Bíblia lá, enquanto o Tito, né, que é o apresentador, né, fazia pergunta para ele, colocando ele na mira, né. E eu via que ele saía muito bem, assim, eu falei, poxa, o cara conhece mesmo a Bíblia, né? Depois eu comecei a ver o Arena do Futuro, vi o pastor Luiz Gonçalves falando sobre os selos da Bíblia, né? E eu não tinha conhecimento algum sobre que a Bíblia tinha selos, né? E ele falou que tinha sete selos, tal. Ele estava contando as verdades e os convites que Jesus estava fazendo para a humanidade, né? E nisso despertou interesse. Eu estava passando na frente da TV, eu olhei, né? Despertou interesse. Falei, o que que esse cara tá falando, né? Ele, ei, jovem, você aí que tá sentado nesse sofá, levanta, né? Eu olhei para trás e falei, será que tem uma câmera aqui, né? Será que minha mãe armou uma pegadinha para mim? Não é possível, né? Eu pensei comigo, eu falei, esse cara tá falando comigo. Ele, vem aí você, vem aí, chega mais perto, né? E eu fui até a frente da TV, ele pediu para me colocar a mão na frente da TV, eu coloquei a mão junto com ele, fez uma oração assim. Eu estava num momento muito fraco e aquilo que ele estava pregando na TV estava sendo transmitido direto para mim, entendeu? Eu absorvi na hora aquilo. Então eu precisava ouvir aquela palavra de esperança, né? Depois eu agradeci muito a Deus, assim, que acho que Deus estava respondendo uma coisa que eu nem tinha pedido, né? E isso marcou muito assim a minha vida. Para mim, acho que foi muito assim significante, né? Porque eu comecei a enxergar uma direção, né? Que eu não tinha isso, né? Não sabia que era salvação, não sabia aonde é que a gente ia chegar, né? A Novo Tempo, ela faz um trabalho muito importante assim na vida de todos aqueles que estão assistindo, né? A programação, tanto daqueles que têm uma certa curiosidade como eu, como daqueles que estão às vezes só mudando de canal, né? Através dos cursos bíblicos, né, que são totalmente gratuitos, enviados diretamente ao endereço das pessoas, né, sem compromisso nenhum. Se a pessoa tiver interesse fazer, a pessoa faz, se ela não tiver. Mas isso, quando a pessoa recebe o curso, ela vê que do outro lado tem uma pessoa preocupada com ela, né, ela se sente mais valorizada, né. Depois eu entendi o que que eram os Anjos da Esperança, né, as pessoas que colaboram até com a TV, e o que que isso era revertido, né, que em outros lugares a gente não tem esse conhecimento. Eu vi essa transparência da TV Novo Tempo em querer passar essa mensagem pra gente. Olha, Novo Tempo hoje significa esperança na minha vida. Esperança de que dias melhores virão. Que logo Jesus vai voltar e tudo que há de ruim será acabado.